Fala, galera da climatização. Parex Zé Faísca passou por aqui, viu? Cliente nos acionou com reclamação do mau funcionamento de seu ar-condicionado. Ao investigarmos o problema, encontramos uma infraestrutura de 20 metros com cabeamento de 1,5 mitrideios para um aparelho de 18.000 BTUs, além de ter várias emendas no cabeamento. Como você vê, ainda pegou fogo nos cabos. A falha foi prontamente corrigida com a substituição do cabeamento, voltando